Nothing more for you. Amigo Jorge Oliveira, mais um ano, né? Terceiro ano de feijoada, graças a Deus. Cada vez melhorando mais. Nosso meu parceiro, né? O Léo, foi, graças a Deus, detalhe uma semana esse projeto. É isso aí, foi cada vez mais caprichando. Na verdade, são 30 anos de história. Então a gente tem que ter um cuidado especial com essa marca. É isso aí, Daniel. É isso aí. 30 anos de sucesso. Aqui um novo abraço especial do nosso queridíssimo Fernando Maracate, a pessoa especial do Cuiabá, um abraço especial, esse meu Deus do nosso mundo, onde você já ia promover o projeto, você ficou com a gente, organizou o evento aqui, e o evento é um sucesso, então. Ele é maluco dele, mais uma vez esse ano, estava de novo ano, estou muito feliz, o Alvo tem agora nas condições, e se Deus quiser, com a apoio de vocês, vamos falar mais 30 anos, graças a Deus. Um abraço, meu amigo João de Oliveira, do programa Variedades. Vamos aqui, o chão não tem frio, tá só de camisetinha, né, João? Já todo agasalhado aqui, curtindo esse pôr do sol, parecendo que nós estamos em Gramado, né, João? É verdade. Olha só. Uma matéria lá do Max e você viu no seu site, o pessoal repetiu, o Palmeiras, todo mundo. Ele mandando o celular para vice do deputado Botelho. Você recebe os convites do Max e serviço do deputado Botelho, meu amigo Elson. Já, assim, eu sou um grande amigo do Max, né? A gente tem uma amizade muito boa. Eu faço parte do grupo do PSB. Quando o Max me procurou, eu deixei meu nome à disposição, porque tudo que já vem acontecendo, né, já na política, a política precisa de pessoas igual nós, que vem da área do empresarial para estar somando na área da política. Então, assim, eu recebi com muito carinho esse convite. Um abraço para o Max, um abraço para o PSB. Com certeza, independente, já, se eu seja o vice do Botelho ou não, eu estou com o Botelho, é um cara que é amigo nosso também. Eu gosto da forma que ele é de pista, eu mesmo perfil do meu. Então, assim, com certeza vai ter uma Cuiabá muito melhor e com o governo do estado também, a Assembleia. João, tem tudo para essa cidade nossa ser uma cidade que nós merecemos. Nós merecemos porque nós somos a capital do agronegócio e ninguém vai tirar isso de nós. Não adianta, nós somos a capital do agronegócio do Brasil. Então, assim, Cuiabá merece ter mais representatividade nesse segmento e ter mais esse carinho, mais atento também aqui com a galera de Cuiabá. Então, com certeza a gente vai fazer aí uma bela junção, tá bom? Obrigado, João. Tamo junto. E a Esboada continua? A Esboada continua, vai até dia 21. Hoje tem Fernando Sorocaba lá. Semana que vem a gente tem Paula Fernandes, quinta-feira. Sexta-feira tem o Belo e o Mundozinho. Sábado tem Luan Santana e o Bruno Marrone. Você pode ir lá, ninguém foi conferir, viu? A estrutura tá super linda lá também. More for you.